E aí galera, bom dia! Aperta o play aqui, ó, Tancão do Maeda, com meu parceiro Vinícius, o irmão dele ali, ó, o Li. A gente se conheceu na caravana do Rafinha Minhoca. Chegamos aqui no Maeda, deixa eu ver que horas são. 7:30. Montei o equipamento, joguei com a anteninha Spider Play já, cor ração. Coloquei a vara no armador, fui montar outra vara e ó, já levou o boião com tudo. Falei, Vinícius, primeiro peixe vai ser seu, porque ele quer pegar um peixão. Ele falou, eu quero pegar um peixão. Falei, então vamos pegar um peixão então, cara. Montei a anteninha, e aí, Vinícius? Bom? Bom? Fala assim pra galera, ó. Aperta o play, galera. Aperta o play, galera. Se liga aí, ó. Tomando linha. Toma que toma linha, ó. Comecei com um chicote grande, galera, mais ou menos 2 metros. Estamos aqui mais, ó, pro lado aqui do o começo do tancão, né? A gente, eu queria levar eles ali no deck, porém, muito cheio. Ixi Maria, é grande o vídeo, velho, Vinícius, a cara de felicidade do Vinícius, ó, a cara de felicidade, ó. Galera de Cosmópolis, conheci eles lá no pesqueiro Santa Clara, em Santa Bárbara, e marcamos uma pescaria já aí, ó. Pode vir bem pra trás. O chicote tá mais de 12. É mais de 12? Ah, então vamos ver se é mais de 12 então. Vinícius disse que tem mais de 12 quilos. O que vocês acham? Eu acho que tem uns 3 quilos só. Nossa, é panela já cedo, galera. Pode ir lá bem pra trás, lá tá. Tá com o chicote bem longo. Deixa ele brigar, deixa ele cansar. Nossa senhora, é grande, galera, é grande. Olha o tamanho do rabo do menino. Aí, ó, galera, ó. Massa Blackfish Premium. Pesqueiro Tancão Maeda. Galerinha aqui pesca de fundo. Batendo. Bateu, Vinícius? Segura a minha. Foi o meu. Vem cá do lado, cara. Você que pegou o peixe. E aí, galera, ó. E aí, galera. Show de bola. O Vini é tímido, mas ele vai aprendendo a falar com a câmera aí, ó. Só, Vini. Tacar no peito que é seu. Meu? Só segurar, cara. Aí, ó. Ó, galera. Nossa. Segura firme, isso. Pronto? Aqui. Aí, galera, mais uma soltura aí. Tapetinho. E aí, Li? Tancão Maeda, estouro? Estouro.
pegou ali na raçãozinha? Raçãozinha. Ração na pinga aí, galera, ó. Estouro. Tira, Vi, tira, pode tirar ela. É, se manter pra baixo, beleza. Aí, galera, ó. Isquinha desafiando gigantes aí do nosso parceiro Evandro Pires. Show, Evandro. Sabor camarão aí, ó. Funcionando aí numa eda. Milinha, tancão do Maída. Aí, ó. E aí, ó. Tão milinha. Bonito, hein, galera? Tá bom, tá bom. Então, Léo, pega. Vai, agora. Pera aí. Coloca o passagoma pra frente. Não entra na passagoma, não. Coloca o passagoma pra frente. Coloca ele dentro. Vou colocar ele dentro do passagoma. Pega um pouco do barulho. Pera aí, Kevin. Pera aí, Kevin. Nossa, ele que panela. Pode pegar a câmera? Pode pegar a câmera depois, mostrar? Ele.
Eda. Anteninha Spider Play branca. Aí, Rodolfo. Não comanda? Bom, hein? Só outra coxinha aqui, ó. E um bolinho de barra. Ele de novo, Li. Ali. Nossa, Black Fish. Aí sim, hein? Estouro. Porra, velho. Caraca, mano. Aí, galera, ó. Parceiro de Sampa aí, ó. Pegou pelo ânus. Pegou aqui, ó. Pegou pelo buraco errado aqui, velho. Aí, ó. Se não escapava mesmo. Parceiro de Sampa aí, ó. Panela, hein. Ó. Chama no peito. Se passa dos 20, hein. Galera, ó, Black das Blackfish aí, ó, show. Ele já foi embora. Galera, Blackfish agora de fundo. É uma massa bem molinha agora. Não tem erro. Galera, para adquirir a massa Blackfish aí aqui na cidade de Itu,
Só dá um pulinho lá na Umai Pesca. Meu amigo Alessandro. O endereço e telefone vai estar passando aí embaixo pra você. Vou dar um chego lá. Alessandro, gente boa, parceiro. Ó, chegar lá e garantir sua Blackfish lá. Anteninhas, aperto play também tem lá. TV aboliado. Quer tirar uma foto? Aí, galera, aqui, ó, depois eu tiro o print aqui. A galera, tambinha na massa aí, Blackfish. Show de bola. Depois vira a câmera aí, tá? Desligou. Ficou preto. Show. Assim mesmo. Vixe, velho. E aí, galera, ó. Peguei mais um na Blackfish. E aí, Lê? Vamos aí. É pequeno, mas dá pro gasto. Agora o meu irmão acabou de engatar um lá. No pão. Tamo aqui, ó. Louco. Aí, galera, ó. Pesado o bicho. Só boia ali, ó. Tome linha. Faz uns 15 minutinhos mais ou menos que eu tô segurando ele. É pequeno, mas ó, o bicho é briguento. Pescador mesmo, velho. 15 minutos. É um minuto de vídeo aí, velho. Li, pranchou ali. Opa, opa. Lê, cadê o celular? Não, eu tiro aqui. O senhor monta assim. Massinha Blackfish. Fazendo sucesso. Já saiu. Aqui, o anjolzinho já saiu. Aqui, ó. Pega o peixe. Braço assim aqui, ó, no peixe. Ele não vai escapar, ó. Não. Aí, galera, ó. Dá pro gás. Soltar ele lá agora. Pera aí, vou tirar uma foto. O celular tá pra lá. Depois eu tiro aqui da câmera. Manda ele pelo passaguá mesmo. Veja, você curtiu? Top Tancão? Demais, mano. Vixe. Vai vir mais? Oh, se Deus quiser. É longe, mas... mas compensa, vale a pena. Ligel, isso aí, vale ó. Como que é o nome da sua cidade lá? Já esqueci. Cosmópolis. Perto de Paulínia, né? Do lado de Paulínia. Do lado de Paulínia ali. Ó. Peixão, ó. Quase brancão. Bora de novo, ó. Recomendo, peixeiro da hora. Deixa o passar aqui. Vai ali, ali, ó. Pera aí, rapidão. Põe aí. Não escapa, não escapa o peixe. Panelão, ele. Ele tá falando. Vai vir agora?
com a anteninha. Vou tirar uma foto da anteninha. Agora vai, você levanta e passa agora, tá? Faz assim. Só com a mão. Tira. Anteninha Spider, vamos tirar ela aqui. Pera aí, tem um alicate. Que isso? Tá machucado? Não, você deve ter corte dele, normal. Ah, isso não é corte. Pôr no tapetinho e passou, tá? Vai. Então tá bem aí. Força ainda. Vai embora. Show ele! Show! E aí galera? Tô no tancão do Maeda. Deu uma nublada aqui agora. A anteninha tá estouro. Galera ali de Sampa já tá zoiando já que vai escapar, né? O cara fumou na argila ali, tá tudo doidão. Ele vai escapar, vai escapar. Vamos ver se esse a gente tira. Ô, Sonora! Caralho, preciso tirar um peixe aqui, velho. Ô, esse pegou ao vivo, hein, mano. Eu entrei ao vivo e bateu. Vamos ver se deu sorte vocês agora, hein. Eu vi você. Você jogou, de repente deu aquele pulão. Quando é, cadê essa bolinha? Esse daqui é forte demais, forte demais. Na anteninha, hein, galera? Anteninha ração. Dá um toque na tela. Bem forte. Foi? Aí. Show, hein? Fica parado agora, cara. Fica parado com ela ali assim. Legal? Bom. Vou soltar ele aqui agora. Galera, vou soltar ele aqui.